Seja bem-vindo à Atlanta Veículos, um novo conceito em seminovos. Meu nome é Igor e eu vou te mostrar alguns dos serviços que nós oferecemos aqui na loja. Podemos comprar o seu veículo e pagar à vista, uma avaliação em 30 minutos, sem perder a confiança e a segurança da negociação. Podemos te vender o nosso estoque, que é um estoque variado e de seminovos de verdade. E se você precisar apenas do financiamento, temos um departamento preparado para poder conseguir as melhores condições e taxas do mercado, porque aqui somos parceiros de todos os bancos. Além dos veículos seminovos, também temos opções de zero quilômetro, como por exemplo, esse Compass 2023-23 na versão Longitude e com um mega desconto e uma boa avaliação do seu usado. Assim como esse, também temos uma outra opção, que é esse Creta, na versão Platinum 2022-22 e com teto solar, por apenas R$ 142.900. Uma versão muito completa, teto solar, banco em couro, câmera 360, um espetáculo de tecnologia. E para os amantes de Honda, temos essa HR-V 2021-21 na versão EX, um carro também muito completo, com boa quilometragem e com aquele desconto que você merece. E para você que estava procurando uma Fiat Toro 2018 Flex, tinha que ter vindo semana passada, porque essa daqui já encontrou um novo dono. Mas não preocupa não, nosso estoque está sempre se renovando com várias oportunidades. Mas só que não perde tempo não, vem logo, porque aqui a gente vende muito rápido. Se algum dos produtos ou serviços que eu te apresentei aqui hoje faz sentido para você, nos procure. Estamos aqui na Avenida T9, no coração de Goiânia, bem pertinho de você, com uma equipe preparada para te atender. Ou entre em contato através do nosso telefone ou redes sociais. Nossos consultores estão te esperando. Vem para cá!